distract myself from this reality. Oh, it's been a couple years, I feel the same. Guess I'll never really learn this fucking game, but I'm here to play it now. I don't wanna cry again, even if I lose a friend. You say you had good intent when you hurt me. You do it all again, that's so loose to me. I don't wanna try anymore. Yeah, I won't show up at your door in the morning. Said that it wasn't planned when you hurt me. You do it all again, that's so loose to me. Meus amigos, hoje começando mais um vídeo pra vocês. E o Thiago, ele esqueceu o celular dentro do carro. Vamos ver se ele vai lembrar. Eu esqueci meu celular. Ah! Mano, eu ia fazer você lembrar só lá em cima, não, Thiago. Mano. Nossa, eu peguei esse celular ali e falei, eu vou te enganar esse bocô. Eu ia fazer maldade. Ia fazer... E esse motivo, galera. Bom, rapaziada, hoje é o seguinte, mano. Vim aqui no shopping, rapaziada, porque hoje eu vou comprar um tênis igualzinho a esse aqui que eu tô no pé, ó. Pro meu amigo Renan Fiorini, velho. O Renan, ele queria esse tênis já faz muito, mas muito, muito tempo. E bom, rapaziada, já chegamos aqui na Authentic Fit, mano, aonde a gente vai comprar, mano, o tênis igualzinho a esse que é, mano, que o Renan tanto quer, tá ligado? Chegamos aqui. Salve, salve, rapaziada! Olá, tudo bem? E aí, nego? Tá na boa? Nego, fiquei sabendo que chegou peças novas. Chegou, chegou. Esse negócio pelado aqui. É, vamos colocando roupinha na moça. Quer uma camisa? Você quer colocar aí? Colocar nela? Quer um do Léo? Um boné do Léo aqui, ó. Chama. Nego. Pô, vai ver as novidades, hein, pai? O que vem de novidade aí? Ó, deixa eu mostrar aqui que chegou. Deu bom, hein, cara? Rapaziada do céu, vamos ver as coisas. Já tá separado já, né? Aqui é uma bancada que eu deixei. Nossa, mano do céu. Não, essa eu quero GG. GG? É, porque, mano, parece que eu tô ficando gordinho cada dia mais. Você também? Será, mano? Deixa eu ver, é grande? É, mano, olha aqui, ó, louco se come. Combina com você. Coloca a bicicleta no peito, né? Olha, é o quê? É vental? Nervosa, hein, nego? Aquela regata da Nike, tá tendo? Sim. Nossa, aí é muito. Eu quero uma dessa aí. Tem a branca, chegou branca também. Quero uma branca e uma preta. E a branca básica da Nike também? Esse aí eu já tenho uma dessa. Você já tem? Tem, Thiago. A branca eu também já tenho. Até gravei só. Todas que tem aqui, não sei nem se você comprou. Eu não tenho. Ah, a calça que você. É, a calça. Essa calça louca. Deixa eu ver. Mano. Essa calça aqui, rapaziada, é brabíssima. É quase igual esses shorts aqui da Nike, ó. É no mesmo tecido. Coleção, mano. É. Nossa, que nervosa, hein, nego? Essa tá muito louca, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Imagina isso aqui no meu corpinho, que deles. Brabíssima. Eu quero GG, mano, dessa aqui. GG, tá. Nossa, calça que nervosa. Nervosa, né, Ti? Mas também... É, quanto que custa, nego? Né? Quanto custa? Você vê, só fala. 499. Ah, tem que ganhar. Esse negócio aí não tá com preço errado? Não tá com preço errado, vai ter motivo, hein? É, vai é verdade, ser motivo da gente investigar você. É. Ó, rapaziada, o que eu peguei aqui, mano, uma regata, porque, mano, pai tá atleta, né? Eu tô ficando magrinho. Aqui, ó, peguei outra regatinha preta, brabíssima. Essa aqui, meu! Que linda! Nossa, mano, bonita! Bonita mesmo, ah, manga longa. Nervosa. Não, nervosa, mas eu não usaria manga comprida. Você usaria pra ir no BMX, viado? Eu não vou colocar uma camisa da Nike pra ir no BMX. Ué, você vai usar o quê? Vou usar o xing-ling mesmo que eu tenho no carro. Mano, eu comprei essa aqui, rapaziada. Ô, chat, você vai me dar essa aqui? Que você falou que ia me dar? Boa, mano. Essa aqui mesmo? Pode pegar. Mano, essa calça 500, quando ele... 500 reais, ele falou que vai comprar pra mim, vamos ver. E essa blusa aqui, mano, que é nervosíssima. Ô, nego, oi. Aquele presente secreto. Sim,
Tá guardadinho, né? Guardado. Então demorou então, porque rapaziada, vocês só vão ver no final do vídeo se tem gente na areaba. Não, é igual aquela caixa ainda, né? Aí o povo vai pular pro final daí, né? Hã? Aí o povo vai pular o vídeo pro final, né? Não, mano? Segura aí. Mano, olha isso aqui, rapaziada, que blusa bonita, velho. Né? Deixa eu ver quanto tá custando isso aí. R$179 na areaba, eu quero tudo desconto aqui, aí, hein? Aí dá duas semanas ele baixa pra 100. Pô, vai baixar pra 100. Você só usa Nike, ó. Nós só usa Nike, parça. É. Eu gosto de. Ah, Puma não é muito legal o desenho. Chato, mano. Só Nike, né? Não é, mano. É o famoso Sushi Boy, viu? Por quê? Porque o Sushi é o nome do símbolo da Nike, né? Chama Sushi. Sabia. Sushi? Eu sou Sushi. Você acha Xuxa? Acha Xuxa? Eu gosto, os desenhos, os bagulho do cara, esse bagulho aqui, ó. É muito isso louco. Isso aqui chama Xuxa, tá ligado? Porque a Nike era a inspiração da deusa grega da vitória. Então, Nike era o nome da deusa, Nike, aí o americano falou com Nike. Eu gosto do desenho, desenho me agrada no desenho. Olá, Nike. Não é nem isso aqui. É. Sabe por quê? Porque a Nike nem liga pra gente. Não liga, mano. Se não for assim, a Nike nunca vai chegar em nós. Marca a Nike. Ô, Nike, marca nós aí pra nós ganhar aqui. Eu sou do time da Nike. É. Nike autêntico patrocina nós também um dia, né? Mano. Um dia. Então é isso, rapaziada. Eu vou pegar um produtinho, vou dar um presente pro meu amigo. E é isso, rapaziada. Já nós vai partir. Quero ver muita cara dos meninos, mano. Na hora que nós comprar, alguém ficar na cara dele. Ah, comprei. E o presentinho, né? Nós queremos o presente. Você comprou, viu? Presentinho caro, né? O seu amigo esqueceu a carteira, vai lá. É mesmo, Diante? É mesmo? Você vai ter que pagar pra mim, eu mano. Tô percebendo você indo embora e deixando eu aqui. Vai ficar caro isso, hein? Você vai ter que pagar, velho. Depois eu vou diminuir seu salário. Ué? Então eu vou pagar tudo, então. É mesmo? Nossa, oi, deles? Ah, queria fazer um braço assim. O colonado vai pagando, meu. Você vai comprando e eu vou pagando. É que eu esqueci a carteira hoje. Ah, normal, né? Hoje, ele usa esse truque há muito tempo. Paga o meu, eu vou diminuindo o seu salário. Que salário? Você recebe pra trabalhar? Ah, você comprou tudo isso e só deu aquilo? Aham. Achei que ia dar mais caro, seu cara. Eu também. Ô, louco, foi 10. Não, mas eu achei que ia ser mais. Não, cara, tá tipo, bom. Eu tava preparando, tipo não. 0000. Tá deles nossa, assim. Bom, tá. Do meu tem que dar menos, viu? Você vai dar, Thiago, acho que vai dar... Bom, acho que vai dar mais ou menos o você dobro. Também, você pegou um monte de coisa. Mas é que eu nem queria vir. Olha lá, meus amigos bocós estão pagando sorvete para mim porque eu esqueci a carteira. Eles vão olhar aqui e vai dar risada. Olha. Olha, olha aqui. Olha, neném. Olha. Ah! Tá ouvindo? Ah, tá ouvindo? Ô, Naria, vai você. Tá, agora que eu preciso sentar. Né? Dá um pouquinho. Cadê o sorvete? Tem sorvete. Olá, vamos. Cadê meu sorvete? Eu pedi pra ele embrulhar pra viagem, a casquinha. Ah, pronto. Vai colocar dentro do saquinho assim, pronto. Thiago. O quê? Cadê o sorvete? Pode tirar foto com a gente? Aham. É selfie? Vamos tirar a grande foto, né, Ariel? Tirando uma foto desses mocinhos. Bom, rapaziada, terminando de comer já. Vai se alimentar mais, Coronado? Fome, você quer? Não, vou comer o seu. Tá dentro. Nossa, você vai pedir o balde? Uhum. É mesmo? Você quer? Mas vai estar aqui no jogo, ó. Mas vai ali no jogo, então. É, logo ali. Não, não, vai lá. Esse e o outro é a mesma coisa. Vai comendo. Thiago, vou te dar um pau no jogo que tem aqui. Não. Um pau, Coronado. Pelo que eu entendi, você... Ô, Coronado. Mano, eu dei um pau no Coronado. Aí eu fiquei lembrando do Coronado. Eu dei um pau no Coronado e eu agora vou te dar um pau, Thiago. Mano, depois eu quero chamar vocês pra brincar lá dentro. Desse aqui? É. Esse aqui não pode, é só pra pérola. Mano, nervoso, vem cá. Bom, rapaziada, tamo aqui no negócio de fazer tudo acontecer. E é o seguinte, mano, eu vou ganhar do Thiago, vocês vão ver como que ganha aqui no jogo, hein? Vai, Thiago. Valendo. Ai, meu Deus. Ah, mano. 1-0 pro Thiago. Ah, peraí, volta. Escorregou. Olha, olha. Vai, toma, Thiago. Toma, Thiago. Ah, mano, não tô conseguindo jogar com essa câmera na minha mão. Peraí. Toma. 2-1 pro Thiago. Ah, 3-1 pro Thiago, mano. Vou perder. 3-2. Ué? Toma, Thiago. Nossa, foi.
3x3, Thiago. 4, ganhei! Ai, me dá meu bagulho aí, de volta. Acabou. 4x3, Thiago. De vida. Vamos ver. Aqui, ó, 4. E o outro eu ganhei, ó. Outro você ganhou. Vamos mais uma? Vamos. Vai, vamos mais uma. Vai passando o cartão. Vai, Thiago, que eu vou te dar outro couro. Ó, o Nariab está comendo. Bom, hein? Tá, Delis? Deixa eu ver. Franguinho dele. Uau! Ah, viado, que rodão! Toma! Ele fez um gol, viado! Vamos ver. Vamos, ui! Nossa senhora! Que golaço! Toma! Nossa, isso foi bom! Ah, ah. Perdi! Quatro. Perdeu rápido, hein? Quatro, vai, quatro, ganha. Ah, não, tem mais uma aqui, ó. Toma. Tá ninja na areba. Tô na areba, tô bom, hein? Ah. Nossa. Eu só perdi porque você ganhou. Quem ganhou? Ué? Toquei uma, coronado. Bora, magalha você. Bora. Bora, vou bagalhar com o seu frango. Vai, vai, que o Thiago rouba, vai, que o Thiago rouba, meu. Corre, o Thiago vai roubar! Vai, viado, vai, coronado, ganha dele! Vai, coronado. Nossa, coronado, você é ruim, hein, mano! Como que eu jogo com a mão esquerda, coronado? Como você tá jogando com a mão esquerda, coronado? Nossa, o Thiago tá indo bem, hein, mano! Ó, montanha russa, rapaziada, que louco! Vai, Thiago. Ganha, Thiago. Tá 0x0 ainda? Você é louco? Esse jogo tá muito difícil. Ai! Nossa, quase! Tá, pega. Voou o bagulho. Vai! Nossa! Ah, viado! Perdeu sozinho! Mano, que jogo! Ah, viado, você tá perdendo! Ah, 2-1! Vai, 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 vai! A única coisa que o Coronado tá prestando atenção é mastigar, ó! Nossa, Thiago, como que eu perdi de você, viado? Você é ruim, viado. Nossa, tá levando um couro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aê, vamos ver. 4-2. É. Acho que tem mais um, tem mais um. 4-3. 4-3. Ufa, já. 4-3 pra você. Não, pra você. Ah, você ganhou. Caramba, velho. Ele é bom? Não, ele é bom, você perdeu sozinho. É, então levou, você ganha por um, eu por 10, tem que vencer. Deixa eu pegar um pedaço do seu frango então. Vamos pegar. Bom, rapaziada, voltamos aqui. É o seguinte, compramos. Dinheiro, nós compramos coisa, rapaziada. Olha o tanto de coisa que nós compramos. Na Zara. Mostra essa sacola aí. Olha ele lá, ó. Só aqui, ó. Tem divórcio se não tiver presente pra Damires, hein? Só aqui tem uma moto. Mano do céu. Vamos, nego. Que agora a gente vai entregar o grande presente do Renan, rapaziada. Salve, salve, rapaziada, ai, chegando! Ai, e aí, Rezinho? Tá na boa? Boa. Tá na boa também. Mano, eu comprei um presente pro Nan. Você é mancada mesmo. É, só pro Nan. Esse aqui, ó. Obrigada, Léo. Não, esse aqui é pro Léozinho, tá bom, menina? Esse aqui é pro Renan. Mas se você quiser usar também, aí você vai ver com ele. Aham. Nossa, ele vai gostar. Bonito, né? Eu sei que ele vai gostar, sabe por quê? E esse aqui é muito raro, muito, muito, muito. Sabe por quê? No dia que eu comprei esse, ele queria tanto. Aí a gente... Agora a gente tem junto. Não, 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 não. Olha. Não, olha, olha, olha. Deixa aqui. Deixa. Dani. Daniela. Daniela. Daniela vai ser motivo, tá? Vai devolvendo. Ó, essa aqui.
aqui com um coturno, nossa, estiloso. Bonita, né? Passa pra mim. Ô, Thiago, olha ela. Olha ela. Olha pra ela. Tá na sua perna. Ô, dá um pouquinho de pastel aí, Thiago. Ô, Dani, aonde que tá o Renan? Não sabe. Você vê o Renan, fala que eu quero ver ele. Bom, rapaziadinha, olha isso aqui, mano. Esse aqui, então, é o presente que eu vou dar pro Renan, rapaziada. Olha que tênis lindo, mano. Ele é um Dunk, o meu já tá mais usadinho, né? Mas, mano, é igualzinho. Eu lembro que o dia que eu comprei esse Dunk aqui, velho, tipo, o Renan ficou com muita vontade, então hoje eu fui lá, comprei esse presente pra ele, tomara que ele goste, só vou esperar ele chegar aqui pra dar esse presente pra ele. E, mano, comprei várias roupas pra mim também, mano. Olha esse chinelo aqui, nervoso que eu comprei. Mano, lindo demais. Comprei essa blusa também, rosa, que eu amo moletomzão assim, ó. Grandão, tá ligado? Bonito também. Eu comprei mais também. A Dani já mostrou essa blusa. Aí eu comprei uma regata preta pra mim na academia. Chama, mano. Na academia, ficar em casa. Tá ligado aquele jeitão? Olha aqui, bonitinha, bem aberta aqui do lado no sovaqueiro pra não ter cheiro. E eu comprei essa regatinha aqui, ó. Finíssima, cavadona, igual do Ben Diesel, tá ligado? Ô, oh, olha essa regata que comprei, viado. Vai ficar estilo em mim, né? Viado, olha essa regata. Coloca aí, vou colocar. Ó, oh, o Charmander, vai. Não, eu tô dentro. É do Toretto. É do Toretto, viado. Mentira. Mano, eu comprei, viado. Nossa, mano, olha isso. Ó, o Thiago tá filmando lá o avião passando, ó. Ah, mas é a situação que eu tô. Viado, eu acho que vai ficar boa, tá? Viado, eu caí em cima da GoPro hoje tão alto. Eu tô sentindo minhas pernas. Ó, oh, mano, ficou boa. Nervosa. Nossa. Bem por aqui, assim, ó. Oh, não, aí agora. Não, mano, agora mas você acha que eu tinha músculo pra usar essa regata? Essa aqui é só pra não passar calor. Cadê? No, aí ficou nossa, da hora, ó. Nossa, parece que tá com uma blusa embaixo, mas é regata. É, uma regata. Aí, rapaziada, ficou da Elis ou não ficou da Elis? Ficou da Elis. Vocês viram, Renan? Tá lá em cima. Tá bem de novo, né, mano? Suspeito ele. Menino suspeito. Leva sua mulher também pra você falar que não tem. É, isso. Vai logo, não devolve minhas coisas, vai. Rapaziada, vou esperar o Renanzinho então terminar o que ele tem que fazer com a Dani. E já já, meu parceiro. Já já, meu parceiro, eu vou dar um presente pra ele. Bom, rapaziada, como a Dani já tá aqui embaixo, eu acho que o Renan vai se descer também. Para com isso. Para com isso. Ô, Renan! Olha lá ele. Ouvido. Eu comprei o presente que tanto você queria. B, se você gosta. A cara dele, tá achando que é zoeira. É sério, é verdade mesmo. É pra cobra daqui não. Não. Eu vou, oh, ter, eu vou até sair de perto. Lembra um dia que você falou... Vai sentar aqui. Pressão. Senta aqui, senta aqui. Ó, um tênis mesmo? Lembra um dia que você falou... Desse tênis aí? Desse tênis. Desse você gosta. Thiago. Isso, vai babar, velho. Nervoso. O Renan, ele tem Dunk também, rapaziada. Esse Dunk aqui, ó, branquinho com azul. Coisa mais linda. Ó, esse aqui é um Vans. Ô, e o Thiago ficou enchendo o saco. O Thiago ficou enchendo o saco pra comprar um pra ele. Aí eu comprei. Não, viado, é? Eu falei, ué, você não é meu amigo? Esse aqui tava mais barato ou tava preço normal? Ô, louco, isso aí é raríssimo. Nem tem mais, olha aí. Vê, vê. Vê se curte. É sério, pra mim? Eu comprei. Ah. Não, sério mesmo, comprei. Eu achei nervoso. Olha essa coisa, esse tênis, quando eu vi o Léo com esse tênis aqui, vai fazer igual o Guinão, né? Que agora vai ter que devolver, né? É. Quando ele fez o Play 5 pra mim. Não, velho, eu tenho um já, ó. Porque ele falou assim, não, é mentira. Só que o meu já é mais... Sério? Mas é mais usadinho. Eu fiz com a caixa do Play 5, então quem que dá um Play 5 pro meu amigo, né? Nota casa ainda. Olha, ele é traumatizado. Esse tênis aí dá pra comprar metade do videogame. Já é caro, hein, mano? É, deve ser quanto você pagou o quê na época? Na loja aqui é... R$200. Não, tipo, se você conseguir na loja. Ô, Nareba, ele que pagou, tá? Porque eu esqueci a carteira. Ah, é? Eu foi... Ah, então foi eu que dei o presente. Você curtiu, nego, bate? Você curtiu? É, eu esqueci. Tá rico, ah, isso aqui é assim, ah, tá ligado, né, pai? Se você for pegar um... É o auxílio emergencial. Que não tinha na loja, mas por causa da cor. Sim. Eu paguei mil e pouco. Não compro mais cara de tênis assim, muito caro. Muito. Esse aqui, como você conseguiu na hora, tem de feed direto? Aham. Drop. Por 700, 800 reais.
É o preço do, da loja. Mais ou menos. Já é caro pra caramba. É caro pra caramba. Eu parei de comprar essas tênis, você viu, né? Antes eu comprava um monte de tênis e a Ana também. Aí eu comprei isso aqui, ele falou, ah, você comprou? Eu falei, comprei. Aí eu falei, ah, eu queria ter comprado, mas eu não comprei. É, já que você tinha comprado, falei, deixa, né? Mas obrigado. Gostou? Nossa. Eu gostei muito, Léo, pelo presente que eu também não recebi. Calma, Dani. A Daniela queria uma blusa que eu comprei, linda, da Zara. Ainda dá tempo de você repassar. Dani, aquela blusa... Sabe a numeração? Pô, mano, é 36, 35... É 39, não é? 40. Ficou apertadinha, eu queria ver. Deles. Entrou como uma luva? Combinou com a minha calça. Aí, ó, já até usa já. Mano, esse tênis combina com tudo, Renan. Era Leonardo Grey. Ah, não. Leonardo Grey, tinta de parede. Você gostou mesmo, né? Eu lembro que você tinha falado que... Na hora que eu vi você com o tênis, eu falei assim, porque geralmente o Léo usa uns Jordans, um negócio assim, né? Um outro Jordan mais novo, sabe? Uhum. Aí eu falei assim, nossa, esse tênis aí, você arrumou onde? Ele, não, tem na loja, não sei o que. Eu falei, nossa, que bonito. Só que ele é muito bonito, mano. Ele é um Leonardo Grey, ó. Só que o meu eu fiz caminhado, porque ele hoje tá marrom. Onde você comprou esse tênis? Na loja. Esse cara, que cuzão. Gostou, né? Eu gostei, obrigado. Gostou, né? Eu tenho a olha a cara da. Olha a cara do recalque, ó. Sabe, eu não ganho tênis. Tá com a etiqueta aqui? Tô. Tá atrás de mim? Tá com a etiqueta? Tá com a etiqueta da blusa? Eu coloquei ela pra cimentar. Cadê? Nossa. Ô, Pia. De regata, me respeita. É um vendível da Deep Web. Tá ligado, tô ficando forte, meu pai. Tá, rapaziada, então é isso, mano. Espero que você tenha gostado. Ana, gostou? Obrigado. Dani, eu vou comprar um presente pra você. Aleluia, era isso que eu queria ouvir, sabe? Dani, eu já sei que eu vou dar pra você. Juro, já sei que eu vou dar pra você. Um Vans colorido. Isso. Bem bonito. Isso, gostei. Tá. Ah, você não calça 40? Não, eu calço? Eu vou dar um presente pra você, tá? Isso, pai. Curtia a cor, ó. Mano, é bonito, hein? Olha, nervoso. Gostei. Curtiu? Você não quer pedir nada não, coronado? E eu vou ter que pagar o meu presente? Vai, porque eu vou esquecer a carteira. Rapaziada, então, mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. Vou deixar meu pix, seu like. Eu vou pagar o seu chorão. É isso, valeu, falou. E eu que vou pagar. Eu só esqueci a carteira. É isso, valeu, falou e fui.